Olá pessoal, aqui é o Ririu. Vamos seguir nosso jogo com o Brasil no Vitória 2. Seguindo a nossa guerra com a França. Guerras com França, Rússia, Áustria, Espanha, e Suíça e Egito. Na hora de fazer um contra-ataque aqui, porque senão, né? Enfim, vamos lá. Ver o jornalzinho aqui. Vou tocar mesmo. Tu vem a pé mesmo. Chegou aqui no Rio de Janeiro. Ok. Parece que chega também. Vou pegar essa ali depois. Embarca ali. Como não? Por que que não chegou ali, ô criatura? Vai pra lá. Enquanto isso, tu vem vindo pra cá. Mais um que morre. Os generais não morrem em batalha, mas morrem do nada, sim. Combate? Ah, é o Egito. Se adaptar. Deixei 3 mil para trás. Oh, beleza. Volta ali. Sem comentários. Conseguiram retomar, mas tudo bem. Faz parte. Vencemos. Vamos esperar. Ele caiu. Vem pra cá. Agora sim vocês vêm pra cá.
Faz parte. Quem declarou guerra? Tunis. Ok. Tudo bem. Pode retomar, não me estresse. E aí, está começando a ficar chato já. Fast Ship Killer, mais velocidade, isso é bom. Tá muito lento essas minhas frotas aqui. Seria melhor trazer esse pessoal pra cá. Porque aqui, do jeito que tá. Bom. Primeiro trator em ouro preto. Vocês via direto demora menos. Minhas frotas chegarem aqui, tá complicado. Ah, que ótimo, vieram me atacar aqui em Calate. Isso aqui foi inesperado. Aquele com menos 4 acho que não vai.
América do resto. Só pode jurar que eu mandei treinar. Cadê? Ficaram prontos ainda? Não. Fiquem aí por enquanto. Acho que eu vou ganhar essa batalha. Ele tá ganho. Mineração mecanizada em Lindenburg. Tá indo dar surpresa, mas não deu certo. Agora eu vou ser atacado. Eu devia ter vindo pra cá agora. Paciência. Ok, você me insultando, tá? Certo, esse aqui eu ganhei, não sobrou nenhum deles, ótimo. Aprenderem a não me atacar de surpresa. Ah, dia 31, tá. Tudo bem, peraí. Embarca e vem. Ixi. Vem pra cá também. Vou conseguir rever, reverter. Vão se escapar ainda, mas não vão mesmo. Mas que coisa! É, vem mais deles ali. Tudo bem, sem problema. Steel Bridge Loaded Artillery. Militar Logistics. Certo, perdi um monte, mas eles perderam mais. Capoeta. Não vamos fugir não, vamos de atrás. Seguinte, mas estão vindo cá para baixo, então eu faço agora. É que essa 26% e não aceita. Ok.
Tem problema. Tá, 60.000 aqui. Pego mais um. Bom, tem mais 30 ali, tá bom. Pegar um desses. Certo. Acionários. Estão indo ali para ajudar, então vocês, ó, vão de atrás. Oito, 12, 11, dia 19. É, vamos lá. E vocês vêm pra cá. Oito. Esse é um problema. Ah, de novo? Ah, atenção de spam rareiro, ótimo. E vocês vão perder de novo, não vou nem me preocupar. O problema tá aqui. Mais 5 dias até eles chegarem. Ganhei Belo de novo. Foi um massacre. Sequence planning. Tá. E ammunition area effect calculation. Certo, mais organização, ótimo. Ah, agora vocês querem paz. Agora eu dou paz ou ataco eles depois? Não. Eu vou aproveitar para detonar o que eu puder de vocês. Pra depois vocês não me incomodarem. Nove. Pessoal expõe Marsa Beach, ótimo. Eliminei todo mundo e agora vamos. Esse é. Desistiram?
Tá bom. Ótimo. Agora eu aceito o passe. Ótimo. Ficou mais bonitinho. Tem que tirar esse, depois tem que tirar esse aqui deles. Ficou mais bonitinho ainda. Valeu a pena? Deixa eu ver. Rift Valley. Rift Valley. 100 mil pessoas, é. Mais ou menos. Melhor é que ficou bonitinho e eu consegui bater um pouco na França. Sozinho. Tá ótimo. Detonei o meu exército, mas faz parte. O exército está totalmente detonado, mas paciência. Então é isso. Conseguimos a vitória. Meio que no sufoco, mas conseguimos. Então, brigadão para quem está acompanhando. E até a próxima.